Bom, eu me chamo Alexandre Aberto, estamos aqui no Facebook, no terceiro dia, terceira noite, que eu estou trabalhando no chassis. Tem uma notícia para dar ontem, na nossa segunda noite aqui no Facebook. Eu prometi que eu iria salvar o vídeo de ontem no YouTube, mas quando eu terminei a live, eu não baixei o vídeo no celular, e aí quando eu pedi para publicar no Facebook, não salvou o vídeo de ontem. Então, quem está assistindo esse vídeo agora no YouTube, essa é a terceira parte e não a segunda. Então, aqui no YouTube só vai ficar a primeira e a terceira, o terceiro dia, que é hoje, essa live que eu estou fazendo. E quem quiser ver, quem quiser assistir, o segundo dia vai estar na minha linha do tempo lá no Facebook, que é aqui, hoje e agora. É muito engraçado essa noção de estar ao vivo agora com vocês, né? E ao mesmo tempo saber que num futuro as pessoas podem ter acesso a esse vídeo, se eu conseguir salvar posteriormente essa live e colocar ele lá no YouTube. No YouTube já tem só o primeiro dia, então no Facebook nós trabalhamos na segunda-feira, que foi dia 29, ontem, dia 30 de março, e hoje, 31, que é o nosso terceiro dia. Mary Angel, tudo bem com você? Seja bem-vinda. Então vamos lá, vou baixar aqui a minha tela. Deixa eu tomar mais um golinho de chá, só um momento. É isso. Ó, então trabalhamos 2 dias, na segunda-feira e na terça-feira. Eu não mexi em nada, então do jeito que nós terminamos ontem, a trama no chassis continua, certo? E vou continuar trabalhando nela, como eu havia prometido que eu estaria aqui com vocês durante essa semana, de Semana Santa. Vou baixar aqui. Ok. Assim tá bom? Então vamos lá, vamos trabalhar.
Lenira, boa noite para você. Seja bem-vinda. Como foi o seu dia? Quando eu trabalho com esse nó que dá a volta ao mundo e vou fazendo, caseando nó a nó, quando eu chego ao final, eu posso voltar com o nó como se eu estivesse fazendo uma malha, como se eu estivesse fazendo um crochê, como se eu estivesse fazendo um tricô, e aí eu posso indo preencher qualquer espaço, e é o que eu estou fazendo agora. Só que não sei se vocês conseguem ver na tela, mas eu apresento logo mais para vocês esse movimento. Deixa eu ver se eu consigo. Essa redinha que eu estava produzindo agora. Então, eu vou fazendo caseado e depois eu volto. Que ótimo, Lenira. Muito bom você estar em segurança, estar em casa e que você esteja fazendo sempre arte. Muito feliz. Muito feliz por você ter essa oportunidade. Estarmos em casa, né, com saúde. Isso é muito importante. Saúde e estar vivo, né? E poder valorizar a vida de uma maneira produtiva, de uma maneira que a gente busque conhecimento, que a gente busque reflexões positivas sobre os fatos, sobre os acontecimentos. Glória, bem-vinda! Eu estava só escutando aqui as mensagens do WhatsApp chegando e eu consegui ler aqui o nome, mas não li a mensagem. Aí você chegou, que legal! Mas eu tinha visto que era você. Depois eu olho, tá bom, amor? Você está dizendo que as cores estão tão lindas. Muito, muito legal. Então, Glória, esse é o nosso terceiro dia juntos aqui no Face, desde segunda que eu tô tecendo, fazendo essa trama no chassis. Ontem eu pensava que eu ia conseguir deixar gravado, mas ao final eu não consegui salvá-lo, então no YouTube só tem o primeiro dia. E na minha linha do tempo tem os 2 dias, tanto segunda como hoje.
Lina, boa noite, bem-vinda. Bom, essa é a nossa terceira noite juntos, tramando no chassis. É um movimento orgânico, é um movimento não programado, no aspecto de que assim, eu não estou elaborando o que eu estou fazendo, elaborando no sentido de figurar. Eu estou deixando que minhas mãos e minha mente caminhem nesse terreno abstrato. E a partir dessa abstração, a ideia da construção desse objeto têxtil sobre o chassis, né? A construção dessa trama têxtil. Ah, a Glória está dizendo que viu durante o dia. Que legal! Muito bom, amor. Saudades. Ana André, que delícia! Saudades, saudades, amore. Estou aqui tecendo no chassi de uma maneira livre, de uma maneira completamente orgânico, não estruturado em nenhum desenho assim. O que eu fiz previamente foi só selecionar as cores que eu queria trabalhar, que são essas cores que vocês estão vendo. E eu reaproveitando esse chassi que estava parado há muito tempo aqui no canto do ateliê. E esse movimento dessa renda, né, é apenas uma continuidade, do que nós já fizemos, tanto no papelão, como nós fizemos na tela. Então, é o mesmo movimento têxtil e eu acho que a importância dele aqui para mim é para que vocês vejam que o mesmo nó que a gente utiliza no tear de papelão é o mesmo nó que a gente utiliza na tela e é o mesmo nó que eu estou fazendo aqui no chassis, mas as configurações e a ordenação de como a gente faz. Ora pode ficar mais rendado, ora eu posso trazer elementos da tecelagem, do tecer também dentro dessa renda, desse tecido, como eu já fiz, eu acho que foi segunda, brincando de tecer nessa peça aqui, tá? Vera, boa noite. A Vera tá dizendo que tá muito lindo. Agradeço, amor. Muito obrigada. Nessa Semana Santa, né? Hoje, quarta-feira. Hoje eu tive minha primeira aula de mestrado, fiquei das 2 até as 5h30, 6 horas, tendo aula, foi uma delícia. Muito bom. Ainda não é presencial, porque não podemos estar juntos, mas a gente tem essa forma de comunicação, né? Esse mundo virtual que a gente pode estar usando para troca de conhecimento.
Eu estou aumentando esse tecido que está sendo construído dentro da renda, né? Então, ao mesmo tempo que eu faço o exercício da renda, eu também estou fazendo o exercício da construção desse tecido que lembra o crochê, mas não, o crochê, mas não sendo o. É muito legal porque há movimentos e coisas que eu faço na construção da trama que ao final talvez nem seja percebido ou visto. Entretanto, eu acho que dá alma a textura, né? Então, assim, eu fico rebuscando, eu fico fazendo o nó, eu fico nessa miudeza do movimento, trabalhando um cantinho. Eu tenho a consciência de como, dos caminhos que esse nó está percorrendo aqui sobre essa renda. Mas ao final a gente não consegue ver todos os detalhes, assim, a gente vê o todo, né? A gente não desfragmenta os pequenos pontos e nós e sutilezas que vão tendo dentro da trama. Mas ao final, toda a soma dessas sutilezas, desse mimar o tecido, faz com que a peça adquira, sua essência, sua alma, o seu sentido. Maria Rinaldi, boa noite, bem-vinda. Eu estava trabalhando esse cantinho aqui. Não sei se na imagem do vídeo fica boa, se vocês conseguem ver. Então, assim, eu vou enchendo de detalhes o caminho da renda.
aqui. Vou começar eliminando essa ponta aqui que eu já estou terminando há muito tempo, então vamos pegar você aqui. Uma vez, duas vezes, três vezes. Vezes, cinco vezes, mais uma, ok. Eliane tá falando, escreveu, deixa eu ler. Habilidade mais especial, os detalhes são tantos que dá para nos perdermos na observação deles. Isso é, eu costumo dizer que eu adoro mimar os meus tecidos, né? Isso eu aprendi ou eu percebi quando 2012 eu estava fazendo 100 metros de tecidos manuais para o João Pimenta, que era a coleção dele, O Príncipe e o Monstro. Eu comecei fazendo os tecidos para a parte da coleção Monstro, né? Então, nesse momento, o João me deu toda a liberdade da criação desses tecidos que representaria essa fase do trabalho proposto. Então, como eu comentei, eu acho que na segunda-feira, o bordado de superfície, né, que eu faço no tear de pente liço, e quando eu falo bordado de superfície, o tear está aqui pertinho de mim, peraí, deixa eu puxar aqui o tear, ó. Então, eu comecei a fazer esse movimento do bordado de superfície no tecido quando eu estava trabalhando, criando os tecidos para o João Pimenta. Oi, Cris. Boa noite, Cristina Ruda. E aí, quando eu percebo que eu consigo me expressar, assim, eu estou fazendo a minha tela, né? O quadro que o pintor usa, um tecido, uma tela, para poder pintar em cima. Eu digo, gente, eu posso fazer a minha tela, a minha trama, e eu ainda posso construir minha narrativa. Então, esse mesmo movimento que eu estou construindo na tela. Deixa eu ajeitar isso aqui, peraí. Esse mesmo trabalho que eu estou fazendo no TA, eu estou fazendo aqui. A diferença é que a maneira como eu estruturo o ordume, e aqui é vazado, eu não tenho um tecido por baixo, então eu preciso criar a primeira camada. E essa primeira camada de fios eu vou chamar de ordume, né? Mas eu acho que, como eu comentei na segunda-feira, a renda filé. Como é que a renda filé acontece? Primeiro, as rendeiras elas fazem a rede, a teia, a tela, e depois que essa tela está pronta, é que elas levam para um outro bastidor, prendem essa rede feita e começam a criar a renda filé por cima. Então, é como se simultaneamente a gente criasse o ordume, teia, tela, e já se apropriasse desse suporte, né, desses primeiros fios que eu fiz na segunda-feira, para começar a criar essa linguagem livre, que eu estou fazendo agora aqui, e vocês podem estar acompanhando.
Por cima, por baixo. Opa. Por baixo, por cima, por baixo. Por baixo, por cima. Tô brincando de tecer com três fios. Aqui. Maria Roseni, boa noite, bem-vinda. A Eliane está dizendo: você compra chassis online? Não, compro. Na verdade, como eu disse, esse chassis é um chassis velho que eu tenho, que já tinha há muito tempo. E antes da pandemia, eu vou pegar aqui só um momento. Antes da pandemia, eu vou aqui na Marquês de Itu, que é uma rua em São Paulo que vende telas, e aí eu compro a tela sem a tela. Eu compro o chassis, só o chassis de madeira. Claro, essa aqui eu tenho antes de começar a quarentena, né? Então, porque como quando antes de começar a quarentena, nos meus cursos que eu estava dando no Sesc Pompeia, Sesc Ipiranga, Sesc Osasco, então cada aula a gente trabalha no suporte. Então, primeira aula eu trabalho na tela, então eu levo a tela para os alunos. Segunda aula, trama no chassis, então eu levo o chassis para o aluno. A terceira aula, papelão. Geralmente eu peço para os alunos levarem o papelão, mas mesmo assim eu levo o papelão suporte. O arame, eu compro o arame e levo para aula. Então eu ainda tenho algumas telas reservas, já que as oficinas presenciais foram todas canceladas. Eu ainda tenho esse material aqui. Consegui responder, Eliane? De nada, amore. Um prazer poder responder e tirar qualquer dúvida que vocês tenham.
Amores, às vezes eu fico em silêncio porque é uma delícia ficar concentrado na ação do que as mãos fazem, sabe assim? É um alívio para a mente quando a gente não pensa em nada e só acompanha o movimento da mão. Alba, boa noite. Seja bem-vinda, amor. Vamos entrar com. Um fio mais espesso, que foi o primeiro fio que eu trabalhei fazendo a base do ordume. Vai vir, vai começar a partir aqui do cantinho. E aqui eu tenho esses fios e eu vou tecer um pouco entre eles. Então, assim, por cima, por baixo, por cima, por baixo. E aí eu faço um movimento contrário. Por cima, por baixo, por cima, por baixo. E volto ao contrário. Na verdade, eu desfiz aqui. Então vamos lá.
Tem um recadinho da Lenira. Peraí. Não, tem primeiro da Edna. Oi, Edna, você pretende trabalhar frente e verso? Sim, a princípio sim. Mas curiosamente, eu só estou me concentrando desse lado, eu ainda não fiz nada desse, ó. Esse lado tem pouquíssima coisa acontecendo, ao contrário desse que já tem um bom caminho andado. Mas eu pretendo sim trabalhar frente e verso. Tô louco para entrar com verde aqui também. A Lenira tá dizendo, muito linda. Fiquei imaginando em colocar lâmpadas dentro como se fosse uma luminária. Ai, pode ficar maravilhoso, pode ficar bem legal mesmo, Lenira. E a Maria Roseni tá dizendo, Ale, você vai colocar o chassi em um suporte, já que tem lados? Não sei, assim, eu não pensei em colocar num suporte, até mesmo porque eu não estou fazendo um trabalho específico de arte, assim, eu não estou fazendo uma obra para o mercado, para pensando em já comercializar ela. Não, eu estou bem tranquilo compartilhando conhecimento. Isso me lembrou muito quando a gente fez o ano passado a live no Tear de Papelão da bolsa, da bolsinha. Não sei se vocês estavam presentes quando a gente tinha o papelão e a gente trabalhou frente e verso do papelão e depois nós tiramos o papelão e se transformou numa bolsa. Então é assim, se eu cortar, sei lá, se eu cortar esses fios aqui e puxar para baixo, eu vou ter um tecido duplo, né? Com laterais, assim, tô pensando alto. Ah, mas eu gosto da ideia de. Deixa eu ver se eu tenho uma parede aqui branca para que vocês possam ver. Ó, tem uma parede branca aqui atrás de mim. Eu gosto da ideia, olha como fica incrível. E aí, ao invés dele estar preso na parede, eu trago ele do teto para ele ficar tipo 2 centímetros. Não um prego na parede. Ele vem do teto e ele fica aqui. A pessoa ela pode virar porque vai estar solto. Mas eu estou viajando aqui, é assim. Não tem nada definido ainda, certo? Ah, mas eu posso apresentar para vocês. Peraí, vamos passear comigo. Vou tirar aqui, tá? Hello! Deixa eu passear com vocês. Tá escuro aqui, eu vou acender a luz. Deixa eu girar a câmera. Girar onde? Não, daqui dá para ver. Ó. Por exemplo, esse só tem um lado, tá? Ele é só frente única, mas já este é frente e verso, ó. Frente e verso. Esse tá com preguinho, esse não vem do teto. Certo? Vamos voltar? Agora deixa eu ver como é que eu coloco aqui nesse meu acessório improvisado. Olha a minha mão aparecendo. Deu certo. Isso. Então, eu gosto muito dessa ideia de ficar suspenso. Eu já fiz uma apresentação de uns trabalhos que vinham suspensos e eu gosto muito do resultado dele. Dessa coisa que fica flutuando, sabe? É muito legal. Onde é que eu estava aqui? Eu tinha acabado com. Ah, deixei essa ponta aqui e agora eu vou trabalhar essa. Por cima, por baixo. Por baixo, por cima, por baixo.
Érico, boa noite, querido. Como você tá? Eu tô aqui tramando no chassis, com esse nosso portal têxtil aberto para que vocês possam ver como as minhas mãos dançam, no chassis, na tela, na parede, no papelão. Então, nós já fizemos. Eu já trabalhei aqui com vocês, trama no papelão, fizemos trama na tela, que está até aqui atrás, e agora estamos no chassis. É isso. Dois, deixa eu puxar esse aqui para cá. Mais uma vez aqui você. E aí você vai construindo territórios, você pode ir fazendo por partes, né? Você não precisa. Você começa criando a base ordume e depois você vai preenchendo o espaço, né? É uma grande brincadeira de preencher um espaço vazio, né? O que é que eu faço com o limite desse chassi? Ah, deixa eu abaixar aqui um pouquinho mais. O Érico tá falando que é muito legal me ver trabalhando. E a Edna, um presente que você nos dá essa live. Então, estamos nessa Semana Santa, saindo aí de 3 semanas bem difíceis, recorde atrás de recorde por conta dessa pandemia. A gente não tem ainda uma perspectiva de até quando isso irá, né? E para que a gente possa manter na nossa saúde mental, para que a gente possa ter uma resiliência e essa elasticidade de ocupar a mente. Então cá estamos juntos, vocês aí em casa, eu aqui no ateliê, fazendo arte, usando as mãos, trabalhando com a mente, se inspirando em coisas boas, vibrando energias positivas. Eu acho que uma maneira gostosa de uma maneira saudável, uma maneira potente ou necessária, arte, cultura e educação sempre. Então, estou aqui fazendo a minha parte com vocês. Muito legal. E muito bom que vocês possam ver essa minha vida real, de como eu realmente desenvolvo os meus trabalhos ou parte deles, né? Ó, tô fechando aqui o tecido. Vou mostrar para vocês. Tava desenvolvendo. O fio tá aqui. Eu terminei no meio, ó. Então, mais uma rede sendo desenvolvida. E agora eu vou colocar ele por aqui. Vou sair aqui. Chegou um comentário da Ana Maria, vamos ver. Cada vez que vejo seus vídeos, fico impressionado com esse talento. É um trabalho que eu nunca tinha visto, muita criatividade. Ana, eu começo a fazer esse trabalho, eu acho que assim,
A primeira vez que eu apresentei essa proposta de usar os suportes alternativos, a tela, o chassi, o papelão, o arame, foi quando eu fui assistente do Renato Imbroise 2013, 2014, no Sesc Consolação. O Renato me chamou para ser assistente dele lá no Sesc Consolação, mas as duas primeiras aulas ele não poderia estar participando porque ele já tinha um outro compromisso. Então, ele me deu a responsabilidade, junto com a Teresa Garcês, de nós estarmos coordenando a turma. E aí foi ótimo porque eu já vinha fazendo esse trabalho de tela, de chassis, usando suportes alternativos. Logo em seguida, o Sesc Pompeia, a Beatriz Giosa também me chama e ela quer que eu desenvolva a oficina das tramas experimentais. Então, desde 2014 que efetivamente eu venho desenvolvendo esses trabalhos em suportes alternativos que eu amo muito, que é muito divertido, é infinito as possibilidades. Dá para fazer muita, muita coisa, seja formas abstratas, seja formas figurativas. A Edna está agradecendo a generosidade. É importante, o universo é tão generoso comigo, o universo é tão maravilhoso comigo, que eu me sinto feliz de fazer isso. Sabe assim, de estar aqui, de estar abrindo esse portal texto com vocês. Vocês sabem disso, eu já falei isso. Não preciso estar falando mais. E eu que agradeço a presença de vocês. Nem que sejam só para dar uma espiadinha e me dar um alô, já é um luxo. Ah, que gostoso. A Edna falando, além de fazer companhia, sim, dentro de casa, protegendo a nós e aos demais que nos cerca, nosso papel, né?
Vamos tecer aqui nesses entre esses quatro fios. Deu um nó, eu nem percebi. Deixa eu desfazer esse nó. Ah, aqui entrou dentro da lâmpada. O fio é muito danado. Ok, nó desfeito. Olha, meus amores, Luciene Araújo, Rosânia, minha irmã e minha. Peraí, aqui. Rosânia foi casada com meu irmão, minha eterna cunhada, minha amiga, minha irmã, aqui presente. Beijo, meninas, amo vocês. Beijos, Luciene. Beijos, Rosânia. Uma coisa que eu percebi nas lives dos últimos dias que eu acho que eu estou falando menos. Eu estou mais quietinho, estou mais silencioso. Eu estou gostando desse movimento de tecer em silêncio nessas lives. Um dia desse eu estava pensando, vou fazer uma live toda em silêncio. Não sei se é à noite. Mas o importante é que vocês fiquem vendo, observando, percebendo, sentindo como é que realmente as minhas mãos se movimentam na tela, né? E que se isso
ajuda a inspirá-los, eu vou ficar muito feliz. Que esse processo que eu executo também os ajudem, também promova estímulos criativos que dê vontade de vocês também estarem fazendo trabalhos em casa. Ítalo! A Lina tá falando que eu estava tricotando, mas vendo você já fui pegar papelão para a nova trama. Que gostoso. E o Miguel Oliveira, parabéns, lindíssimo trabalho. E a tecelagem e o bordado, o mais alto nível da artista, inspiração transatlântica. Adorei o transatlântico. Muito obrigado, Miguel. Eu adoro o meu movimento de tecelão. Mais cedo na live eu contei, deixa eu, ó, tá aqui do ladinho. Ó. Eu tenho uma invenção aqui, gente, que eu coloco meu celular, mas fico morrendo de medo dele cair. Enfim, esse movimento, enquanto eu faço a tela, né, eu faço a tela e depois eu bordo. Então, na minha cabeça, eu estou fazendo um bordado de superfície simultânea. Simultaneamente que eu vou tecendo, eu já vou bordando. Okay? E aí, a partir desse entendimento que eu tive de fazer esse ponto, eu posso apresentar para vocês minha arara. Gente, eu estou em casa, estou descalço. Eu tive aula hoje, eu tive minha primeira aula de mestrado. Eu vou mostrar para vocês minha arara. Eu estou bem confortável aqui na minha casa, no casa ateliê. Peraí. Olha isso. Ai, não sei se vocês vão conseguir ver. Tem que ser pela parede. Vou colocar aqui. Não sei se vocês estão conseguindo. Então, ó, o que é que eu quero dizer para vocês com isso? Que esse exercício de construir uma rede, de construir uma tela, né? Então, se qual foi o meu pensamento? Eu posso, aquele mesmo exercício que eu estou fazendo no TA, eu posso fazer sem a trama, o tecido. Então, comecei a me apropriar da arara, dos suportes alternativos, da parede. Quero fazer uma live tirando esse tecido da parede, que tá na hora. Tá quase pronta. E é ótimo. Aí eu terminei a aula de mestrado, começou 2, fomos até quase 6. Uma borboleta. E aí fomos até quase 5h30, então eu terminei, tomei um banho, tomei um café.
Fui estudar um pouquinho de inglês e quando eu vi já era quase 8 horas. Eu digo, gente, vou fazer a live, que eu prometi que essa semana eu estaria trabalhando no chassis com vocês. E aqui estou. Foi esse o meu dia. Deixa eu baixar, né? Peraí. Ah, e o Miguel tá dizendo, parece um mapa mundo na parede. Sim, tem uma cartografia aí. Também concordo com você. Me lembra muito a cartografia de mapas. Eu gosto disso. Meus mapas cognitivos. Mapas cognitivos têxteis, tramas de parede. E aí é infinito, porque a gente pode tecer e a gente pode bordar, rendar, tramar, onde a gente quiser, onde der na telha. E é isso que eu quero que vocês se apropriem, é isso que eu quero que vocês tenham essa consciência de que a gente pode estar trabalhando com fios e linhas aonde a gente quiser. Basta ter disciplina, vontade e tempo, né? Porque também, ó, nós já estamos em 3 dias e ainda tem um longo caminho pela frente. Assim, eu poderia dar por encerrado esse trabalho? Poderia, mas na minha cabeça ele não está encerrado, assim. Ele está em construção, ele está em processo, certo? A gente só trabalhou um lado, ó. Eu não, nem tenho esse lado trabalhado. A gente só está trabalhando este, né? Então é uma mistura de renda, é uma mistura de tecelagem, porque assim, aqui eu faço o exercício do tecer, tem o princípio aí do filé, né? Da renda filé. Vamos agora entrar com uma outra cor. Acho que eu vou entrar com esse amarelo nessa borda. Não, ainda não vai ser sua vez, querido. Peraí. Só um minutinho, eu vou entrar com este que tá aqui. É. Disciplina, tempo e muito fio. Não precisa de muito fio, não, assim. Não gasta muito fio. É curioso isso, porque ó, nesse 1 ano de pandemia eu ganhei fios da Mirna e ganhei fios da Silvia nesse 1 ano. Então faz 1 ano que eu não compro fios. E assim mesmo o que eu tinha em casa está rendendo, né? Ah, ganhei fios da Silviane quando eu estive em Teresópolis antes de terminar a pandemia, ou antes de começar a pandemia, em março do ano passado. Lina, eu quero ver tanto que você estava tricotando e quero ver você trabalhando no papelão, hein? Vocês querem que eu volte a fazer um novo trabalho de papelão juntos? Deixa eu separar aqui esses fios. Deixa eu tecer um pouquinho aqui por baixo, por cima, por baixo. Ok, e aí? Movimento contrário, puxa, estica. Aqui.
Tem um comentário novo do Miguel. Peraí, deixa eu ler. O uso do fio simples faz com que o trabalho fique tão delicado. Que inspiração! Boa noite, Esther. Rendando mesmo. Bom trabalho e obrigado por ter mostrado o ateliê e os trabalhos em cursos. Bem haja a todos. Um abraço, Luso. Muitas bênçãos e proteção para você, Miguel. Abraços também. Fiquei feliz da sua presença na live. Tenha uma ótima Semana Santa, uma feliz Páscoa para você, tá? E aí, o Eridan tá dizendo arrasou. Obrigado, Eridan. Muito obrigado mesmo. É legal vocês estarem acompanhando esse processo. Antes de eu começar a fazer as lives, eu ficava imaginando assim, gente, como é que eu vou fazer uma live para fazer um trabalho? Se eu sei que esse trabalho pode demorar dias, horas, mês para ficar pronto, né? E aí essa fórmula de pílulas diárias, semanais. É assim, terço uma hora, paro, no dia seguinte eu volto, terço mais uma hora, paro. Então, vai dando também uma noção do tempo que é gasto ou do tempo necessário para a gente estar desenvolvendo esse trabalho. Então, assim, nós já estamos há 3 dias, 3 horas de trabalho. Quem está acompanhando desde segunda-feira, me corrija, mas eu acho que é isso. Segunda-feira nós ficamos juntos 1h10. Ontem nós ficamos juntos 1 hora, hoje a gente já deve estar com 1 hora de live. Então, assim, 3 horas que eu estou com as minhas mãos dançando, no chassis, né? Dentro desse limite do chassis, né? E aí, quando eu leio que o Miguel escreve, o uso do fio simples faz com que o trabalho fique tão delicado. Eu também concordo, eu achei maravilhosa a observação. E sem esquecer aquilo que eu falo para vocês, né? Um fio simples, mas com 3 tipos de espessura. Então, um fio mais fino, como esse, um fio mais espesso, como esse, e um fio intermediário, como esse. Então, a brincadeira de se usar 3 espessuras diferentes faz com que o trabalho. Ah, caiu um fio no chão. Faz com que o trabalho vá adquirindo um efeito tridimensional, que eu nem sei se na tela vocês conseguem perceber esse efeito, mas eu sempre insisto que 3 espessuras de fios no trabalho ajuda a tirar do plano bidimensional e engana o olho na sua tridimensionalidade, né? Assim, não é que engana o olho. Na verdade, assim, uma pessoa desatenta vai achar que o trabalho é bidimensional, quando, no entanto, ele ganha um relevo, ele ganha uma textura, né? Ele adquire essa beleza que o Miguel se refere, né? Que ao mesmo tempo que tem a simplicidade, mas tem a sofisticação das horas que você ficou dedicado à realização dele, assim. Tem coisa mais linda do que você está amando o que você faz e você está se dedicando ao que você faz e ao final o resultado te deixa muito feliz, sabe? Ao final o resultado te dá prazer. Isso é essa função da arte de estar me alimentando é incrível, sabe assim? Me cura, me energiza, me leva por caminhos e reflexões que eu não tinha pensado antes. Bem. Outra coisa que eu adoro ficar aqui é filosofando com vocês, assim, divagando. Porque também é muito doido. Ao mesmo tempo que eu tenho uma mente atenta ao movimento, né? Eu tô me comunicando. E o que é que eu tô comunicando? O que é que eu estou dizendo? O que é que eu tô falando? E outra, será que eu tô sendo bem interpretada? Será que eu tô sendo
compreendido, né? Tudo isso faz parte do discurso, da comunicação, do diálogo, dessa troca afetiva. Também considero que o que a gente está fazendo assim é uma grande troca afetiva. De alguma maneira vocês me nutrem e de alguma maneira eu também faço o mesmo, e isso é muito lindo. Bom, eu competindo com o horário do Jornal Nacional. Mas é gostoso estar brincando de trabalhar em vários horários. As minhas lives geralmente eram sempre à tardes, e aí esse mês de março eu inventei de criar esse outro horário, de vir aqui num novo horário. Até mesmo porque as minhas aulas de mestrado serão à tarde, elas começaram hoje. Então eu ainda não sei como é que vai ficar o meu ritmo de vida agora nessa nova jornada que eu comecei hoje, né? O projeto de mestrado, a escrita de mestrado. Mas eu estou muito feliz de ter começado o meu mestrado hoje. Embora as aulas ainda não sejam virtuais, mas está valendo, foi ótimo. Hoje eu tive aula com o Ricardo Basbal, muito legal, muito interessante. Arteterapia, sim, também, né? É um processo terapêutico, um processo de cura. Todo tipo de arte, né? Dança, música, teatro, cinema. Eu acho que quem está envolvido com arte e cultura tem muitas chances de estar atento a esses processos internos que nos cura, nos alivia, nos salva, nos fortalece. Talvez seja por isso que muitos governos não queiram arte, cultura e educação, né? Porque a arte, a cultura e a educação faz com que a gente tenha produção crítica, faz com que a gente consiga entender as entrelinhas dos discursos do outro, né? A gente está sempre se perguntando: por que é que o outro está me dizendo isso? Por que é que o outro quer que eu compre isso? Por que é que o outro quer que eu acredite nisso? Será que eu estou pensando por conta própria? O quanto eu sou influenciado pela TV, o quanto eu sou influenciado pelo que o outro escreve, pelo que o outro fala, pelo que o outro diz, o quanto eu sou influenciado pela mídia, o quanto eu sou influenciado pelas fake news, de que maneira eu checo as minhas fontes. Tem tanta coisa que a gente precisa estar atento, né? O quanto eu construo a minha subjetividade, o quanto eu estou atento aos meus sentimentos, aos meus pensamentos, o quanto tem de mim e tem do outro. Porque se fosse se for pelos políticos, pelo sistema, pelo mercado, eles querem que a gente fique burros, burro de carga, que a gente só consuma produto de massa, né? Para a gente viver na alienação. É muito doido isso. Então, amores, aprendam a ler texto, a interpretar texto, a interpretar o que está nas entrelinhas. Sempre se pergunte: o que é que essa pessoa quer me dizer com isso? Será que eu entendi da maneira correta? Não confie numa única fonte de conhecimento, no mínimo procure outras fontes. Tem um ditadozinho que é assim: se 10 pessoas dizem que fulano não é uma pessoa confiável, vá atrás para entender por que que aquela pessoa não é confiável, assim. Para que nunca tire suas próprias conclusões a partir de uma única opinião, ou de um único livro, ou de uma única fonte. Nós precisamos aprender a pesquisar, nós precisamos aprender a estudar mais, a saber que o estudo é necessário o tempo todo.
Imagina, se eu fiz o ginásio na década de 80, o livro de história daquela época era completamente diferente. Já se, o quê? 30 anos se passaram? Então, o livro de história de 30 anos atrás não é o mesmo livro de história usados na sala de aula. E aí, eu vou me contentar com o livro de história que eu estudei há 30 anos atrás? Não, eu preciso estar atento a saber como é que a história está sendo contada hoje em dia. Eu preciso me atuar. É constante, sabe? Bom, mas são só pensamentos. São só reflexões. Enquanto se trama, deixa eu ver quanto tempo nós já estamos de live. 1h20. Tá ótimo. Amor, deixa eu apresentar para vocês, olha. Então a gente caminhou um pouquinho hoje, né? Certo? Ou seja, nesse chassis nós temos aí o trabalho de 180 minutos, aproximadamente 3 horas, né? Ainda não fiz nada aqui atrás ainda tá, né? E aqui na frente a gente tá ainda brincando, certo? Ou seja, demanda tempo. Não é algo que a gente faz de uma hora para outra, certo? Espero que vocês tenham gostado da minha companhia, eu estou com calor. Espero que vocês tenham gostado de estar mais uma vez nesse portal têxtil. Vou tentar salvar essa live agora, porque assim, nós estivemos juntos no dia 29, segunda, estivemos juntos ontem, dia 30, e hoje, dia 31 de março, a live do dia 30, que eu tinha prometido que eu ia estar salvando todas no YouTube, eu não consegui salvar no celular ontem, cometi um erro. Portela! A dar também um beijo. Então, vou tentar salvar aqui, vou tentar salvar lá no YouTube. No YouTube só tá do dia 29, mas aqui no Facebook tem todos os. Tem, vai ficar salvo aqui no Facebook. Um beijo para vocês, uma ótima quinta-feira, muitas bênçãos e proteção. Muito obrigado pela companhia a todos. E a gente se vê amanhã, tá bom? Amanhã eu volto. Eu não quero dizer que vai começar às 19 horas, porque, por exemplo, hoje começou quase 8 horas. Então, entre 19 e 20 horas eu estou entrando aqui para a gente ficar novamente juntos, né, tramando na tela, no chassis. Beijos. Tenho que tirar daqui, senão não consigo encerrar.